Se o teu carro precisa de manutenção, você precisa ter em quem confiar. Por isso, os irmãos Triboli fazem o melhor para o seu carro e para você. Oficina mecânica especializada e agora também com autopeças. Irmãos Triboli, Avenida Assis Brasil, 2130. Se precisar, ligue 3672-1468. O local destinado há alguns anos para a instalação de uma fábrica de canos foi transformado em um lixão a céu aberto, assim como o terreno situado entre a rua Francisco Machado e Flores da Cunha, mostrado na semana passada pela reportagem da Lagoa TV. O local ao lado do cemitério municipal é alvo do lançamento de lixos domésticos há bastante tempo. Apesar das limpezas realizadas pela Secretaria de Meio Ambiente e Secretaria de Obras, a falta de conscientização da comunidade acarreta nos problemas que já são conhecidos.